Fresa de Topo Namil. Uma solução indexável, inteligente e altamente eficiente para pequenas ferramentas. A SCAR expandiu sua linha de fresamento com a introdução de uma nova família de fresas, muito pequenas de 90 graus em diâmetros de 8 a 10 milímetros, que montam pastilhas triangulares. A Namil foi projetada para aplicações que geralmente utilizam fresas de topo de metal duro. A Namil é uma opção de custo-benefício significativa, devido às vantagens das ferramentas intercambiáveis, comparadas com metal duro inteiriço, oferecendo capacidade de usinagem em rampa, rigidez de montagens e conexão multimaster. A fresa Namil monta mais de uma pastilha e oferece uma solução atraente para fabricantes de peças pequenas em diferentes indústrias. As novas fresas de topo HM390ETP montam pastilhas HM390TPKR0401PCTR. Com um ângulo de corte de 90 graus, o design avançado da fresa reduz as forças de corte, permitindo um corte suave e melhora a capacidade de usinagem em rampa. O corpo da fresa possui um revestimento de proteção anticorrosivo especial para um ótimo fluxo de cavacos e menor desgaste. A fresa tem uma profundidade máxima de corte de 3 milímetros. As pastilhas triangulares unifaciais possuem geometrias de corte radial e axial positivas da ferramenta, com face alisadora para um excelente acabamento superficial. As pastilhas são produzidas com as classes de metal duro Sumotec da SCAR, que aumentam a produtividade. O elemento-chave do design da fresa é o método de fixação da pastilha sem a queda e perda de componentes. As novas ferramentas apresentam um método exclusivo de fixação por parafuso, com a cabeça em formato de cunha, que não requer remoção de parafuso para indexação da pastilha, o que é muito importante para elementos tão pequenos. Como a pastilha é muito pequena, uma chave especial é usada para colocá-la no seu alojamento. A Namil oferece uma alternativa econômica às usuais fresas de topo de metal duro, nos diâmetros de 8 a 10 milímetros. As soluções indexáveis mais competitivas nessa faixa de diâmetro apresentam menos dentes, o que reflete diretamente em sua produtividade e estabilidade operacional. A família Namil é compatível com máquinas do tipo suíço e centros de torneamento. A fresa Namil HM390ETP de 8 mm de diâmetro é atualmente, possivelmente, a menor ferramenta intercambiável com múltiplos alojamentos.